É, ontem eu realizei uma, uma cirurgia de uma criança super novinha, tinha uns três anos, eu já operei criança de dois anos, né? Então não é nem a idade que é, fala para operar ou esperar mais um pouquinho ou não, é se a criança está com muita sintomatologia ou não. Então imaginem só uma criança de que seja 2 anos de idade, 2 anos e meio de idade, que ronca muito, só respira com a boca aberta, tem um sono super agitado. Baba muito, já tem a pinéia, né? as crianças têm a pinéia mesmo, as paradas respiratórias durante a noite. Imagina como é que é a própria vida dos pais vendo aquela criança dormir daquele, daquela forma sufocante. Né? a agonia que os pais sentem, né? por ter aquela criança se mexendo muito na cama, porque tem apneia, acorda e se mexe, né, para até para sair da apneia ela tem que se é, despertar, tem que acordar e muitas vezes fica com sono muito agitado. Então, além de um problema relacionado ao desenvolvimento da face, como a gente já comentou, de uma piora do desenvolvimento e escolar, do desenvolvimento cognitivo, imagina uma pessoa que não dorme direito. Então, vai chegar durante o dia, não vai conseguir aprender, né? É, também aumenta a chance, é, muitas vezes está associado, né? Uma hipertrofia de amígdalas e adenoides a infecções de repetição, né? É, as crianças vão para a creche, pegam muitos vírus, né? Então, ali fica aquele reservatório de bactérias ali na região da adenoide. Então, tudo isso é, gera um problema muito grande tanto para a criança quanto para toda a família. Então é interessante perceber que quando uma criança ronca, tem a apneia é, e, e, e é submetida a um tratamento adequado, a gente consegue melhorar não só a vida e o desenvolvimento da criança pro, como um todo, mas de toda a família. É muito interessante isso. É, é, não deixe, né, o recado que fica aí para os nossos ouvintes é não deixe então o seu filho Roncar e ter apneia e ter uma noite agitada de sono é porque tem tratamento, a gente consegue ajudar, consegue resolver.